eu não tinha conhecimento a fundo do que era Pantanal. Eu aprendi aqui dentro. Eu não sou dessa região, não sou pantaneiro, né? Mas em relação ao gado, é muito sadio, muito bom. Eu gosto disso aqui. Convivendo com a natureza também, que isso aqui é exuberante, é uma maravilha, né? Então, para quem gosta, isso aqui é uma maravilha. Mas eu comprava muito gado aqui para recriar. Comprava bezerro, vaca parida. Mas aí foi passando o tempo, foi indo, aí surgiu o negócio dessa fazenda, que é vizinha de um amigo nosso, que meu pai conhece, o seu Eduardo. Aí eu falei pro meu pai falou, pelo amor de Deus, vamos comprar Pantanal. Aí meu pai veio pra cá, depois conversaram, mostraram tudo, aí ele chegou aqui, ele ficou encantado com isso aqui. Aí resolvemos comprar. E chegamos onde chegamos hoje aqui. Cenepol, do pasto ao prato. Que eu tenho aqui no Pantanal é um exemplo que é um animal rústico de monta, porque inseminar você põe os melhores animais do Brasil. Você leva a vaca no corral e insemina ela com touro que você quiser. O problema é na condição nossa aqui, que é monta natural, que é 60-70% do Brasil. E você queira fazer um cruzamento com monta natural, não inseminar, não tem outro animal que nem cenepó. Eu não conheço, né? Aqui a gente fala de esterneirar, né? Lá no Cerrado a gente fala de desmamar. E nós estamos esterneirando, estamos desmamando o gado. Vacinando de aftosa, tirando os bezerros, marcando, carimbando, fazendo brucelose na fêmea, dando vermífico, carbunco. Isso aqui é um procedimento de desmama, né? É, onde os animais que atingem a idade de desmame, no caso aqui 8 meses, são apartados das mães. A vacinação para febre aftosa, vamos dizer, em torno do Brasil, tem 2 etapas, né? Aqui no Pantanal é feita 1 vez por ano. Então a gente, vamos dizer, o grosso manejo do gado de apartação de desmama, vacinação, então é feito nessa época do ano aqui, no período de maio e de junho. Vai, vaca! É, então a gente faz essa parte aqui, onde todos os animais, os machos, todos, Nelore ou Cenepol, eles vão para abate. E as fêmeas, a gente aparta também, elas vão virar matriz amanhã. Você tem que ter um gado rústico aqui. Então a base nossa é o Nelore.
Nós fomos buscar o Senepol porque existem várias raças que podem fazer esse melhoramento da qualidade da carne e da precocidade. Mas eu acho que o Senepol, ele tem uma coisa mais importante para o Pantanal, que é a rusticidade. As minhas condições daqui dentro do Pantanal, em relação ao meu gado Senepol, gado Zebu meu, em média 6 meses antes eu abato. No mesmo peso, na mesma condição. Então meu desfrute antecipou 6 meses. E a intenção é diminuir mais, né? Você reduzindo um abate de um animal desse aí em 6 meses, obviamente você vai reduzir uma porção de custos que envolve isso aí, como o sal mineral, vacina e o próprio pasto em cima, que você dá uma rotação maior e consegue colocar uma lotação muito maior na tua pastagem, né? Fazenda Brasil hoje é uma propriedade dentro do município de Chapada dos Guimarães, uma área total de aproximadamente 8 mil hectares, sendo 2 mil hectares destinada à agricultura, cultivo de soja, milho e algodão e a integração agricultura-pecuária. E tem 3.500 hectares destinada à pecuária. Nosso gado trabalha exclusivamente a campo. Não come silagem, não come nada na época da seca. É só pasto e um proteinado. E de gado, o que vocês têm aqui? Nós temos 3 mil cabeças de gado. Fizemos o ciclo completo, né? Cria, recria e engorda. Terminação em confinamento. E trabalhamos forte hoje com o Senepol. Tudo monta a campo. A vacada hoje tem 100% de touro Senepol em cima. A última chuva para nós que deu aqui foi dia 26 de maio. Já estamos metade de setembro sem ver água. Então estamos aí há praticamente 4 meses sem nenhuma chuva. Os pastos nessa época estão torrados, né? Não tem. O que segura o gado, na verdade, nessa época é a integração da lavoura e da pecuária, né? Que daí você consegue ter um capim de qualidade boa, mesmo seco, mas é um feno em pé. Agora o Senepol é um parceiro para ajudar nessas condições, né? Com certeza, a rusticidade do Senepol veio muito agregar muito para nós, porque o Nelore é rústico, mas o Nelore em si é tardio, e o Senepol trouxe a rusticidade e a precocidade para nós é essencial, um taurino que se comporte como um zebuíno, principalmente na rusticidade. Estamos subindo numa área de integração lavoura-pecuária para ver a vacada parida de bezerro meio-sangue, Senepol. Estamos apresentando Senepol, do pasto ao prato. Voltamos a apresentar Senepol, do pasto ao prato.
tristeza muito grande para a gente estar tendo que conviver com esse fogo queimando toda a vegetação. Isso aí é muito triste, a gente ter que conviver com essa cena de fogo aí. Cada 2-3 anos geralmente entra fogo nessas furnas. Não sei se o pessoal, os pequenos sitiantes, alguém coloca fogo para queimar um pasto ou um lixo em casa e não tem o cuidado de não deixar espalhar. E fogo nessa época, praticamente 4 meses sem chuva, é impossível de segurar ele praticamente. Ter as fazendas muito próximas das áreas de furna, que é muito dobrado, acontece com frequência. Cada ano, 2-3 anos, o fogo vem e não tem muito o que fazer. É segurar e aprender a trabalhar com ele, conviver com ele, na verdade. Aqui hoje nós temos Cenepol em cima de vaca Nelore, que seria o meio sangue. Temos Tricross de Cenepol com Angus. Tricross de Cenepol com Red Angus e um Tricross de Cenepol com Brahma. Esses animais estão aqui, estão na reta final para abate. Já animais com 20 meses, pronto para serem abatidos na faixa de 20-21 arroba, pronto para o frigorífico. Além de criar Cenepol, nós temos a cadeia completa. Fizemos a cria, recria, engorda e temos supermercado na cidade de Campo Verde que revende a nossa carne para o consumidor final. Aqui em Campo Verde nós não temos um abatedor que abata esse gado cifado. Então nós encaminhamos esse gado para a primavera, para um frigorífico. Na quarta-feira o frigorífico devolve essa carne pronta, certificada para vender para o consumidor final. É, abate de 18 a 20 cabeças por semana. Vende tudo, não sobra nada. E quando é na quinta-feira, sexta-feira, carne de primeira, carne de assar, praticamente já não tem mais nas bondas. O que eu tenho observado na gôndola, a pessoa muitas vezes deixa de levar uma carne de primeira, leva uma carne de segunda para assar, que o preço é um pouco melhor, porque a pessoa pode pegar um bife de segunda, que vai ter uma maciez muito parecida com o bife de primeira. Que os clientes nossos falam que Cenepol não tem carne de segunda. Cenepol todo ele é carne de primeira, do pescoço até a picanha. Eu compro qualquer uma. Qualquer carne da Cenepol, toda ela é boa. Pode ser, claro, um alcatra, um contrafilé é melhor. Mas para economizar um pouco, compra até paleta e faz churrasco. E é bom. Qualquer uma é boa. No interior tem lugares que se compra carne por menos, é mais barato, mas não se compara. Você vai puxar aquela coisa, parece uma borracha que não dá para mastigar, não tem sabor. Aqui é carne de verdade. E dentro do supermercado ainda nós temos um restaurante que serve a carne do Cenepol assada. Marcou no Cenepol quando eu vi ele a primeira vez, foi o caráter mocho dele e o pelo zero. Por nós estar numa região muito quente, tendo pelo era um dos problemas que a gente tinha no cruzamento, problema com carrapato e coisa. Quando entrou o Cenepol, que eu vi o Cenepol, que me impactou foi aquele pelo zero. Falei, se ele transmitir isso para a progênie dele, tá perfeito. O
caráter mocho para o criador, na minha opinião, é muito interessante, por causa de manejo. Você no confinamento não tem lesão por chifrada, os animais não se machucam e por não ter chifre, ele parece que se adapta melhor no coxo. Quando ele vai comer no coxo, se ele tiver chifre, ele bate na cordoalha, ele se machuca mais. Sem chifre mocho, ele trabalha bem melhor no coxo. Antes de entrar no Cenepol, nós estávamos com meio sangue angus. Meio sangue angus é muito bom, todo mundo conhece. Então, o que nós buscamos? Um boi que fosse tão bom quanto o angus, até um pouco melhor, e com custo menor, porque você poderia trabalhar com o touro a campo, e aqui para nós, no Centro-Oeste, o touro aberdeen não trabalha a campo, o Cenepol trabalha. Então, nós buscamos o quê? Um touro que cobrisse a campo e desse um rendimento muito parecido ou até melhor do que o aberdeen. E foi onde nós começamos a fazer as comparações. Mensurava acabamento de carcaça, peso, ganho, consumo de ração. E começamos a ver que o Cenepol era tão bom, alguns lotes até melhores do que o aberdeen. O que a gente tem acompanhado é que o Cenepol, entrando no coxo, no grão inteiro, ele consegue ter uma conversão alimentar muito alta, ganhando em torno de 1,8 kg, 1,9 kg dia nos machos e 1,6 kg, 1,8 kg nas fêmeas. Então isso acaba dando um rendimento muito bom no frigorífico. Eu tenho abatido macho Cenepol com 57% até 58% de rendimento de carcaça, sem dar 12 horas de curral. Tirando do coxo, vai na balança e vai para o frigorífico. E fêmea em torno de 55% 56% de rendimento de carcaça. Consigo abater antes um animal maior. Então, às vezes tu pesa o Cenepol, ele está com 550 kg. Só que como ele te dá um rendimento de carcaça alto, em arroba ele vai te render bem mais na balança do que um animal muitas vezes com 580 kg com rendimento mais baixo.